Finalmente, depois de um bom tempo parado, na semana passada vocês acompanharam o gol do Todd dando a primeira partida com o kit da SPA instalado. E naquele dia que o Liacho estava aí, a gente acabou trabalhando bastante, a gente ficou até tarde aí da noite para finalizar. Vocês percebem que nas últimas imagens do vídeo ali a gente já estava de noite, estava tudo escuro e a gente acabou não andando com o carro. Bom, duas coisas eu acho que nem na ocasião ali eu acabei percebendo. Primeira delas, nada substitui a experiência. Tá? No momento que a gente conversou com o pessoal da SPA e eu tive o desafio de instalar o kit turbo, com certeza eu conseguiria ter feito a instalação sozinho, mas com a ajuda não somente do Marco Liacho, que passou a ser o nosso padrinho, vamos dizer, do projeto. Eu lembro que quando eu conversei com ele, eu expliquei a proposta, ele virou para mim e falou: já sei, isso aqui é um turbo eficiente. Eu falei exatamente, que era a proposta nos anos 80, quando os fabricantes dos kits vendiam. Eles vendiam como um complemento para um carro original, eles não vendiam a princípio para uma pessoa que fosse para uma arrancada, para uma pessoa que fosse tirar racha. Era um complemento para um carro de uso diário que a pessoa poderia usar todo dia e ter uma potência bem maior do que o original. O fato é que o Liacho assimilou muito bem essa ideia. Em alguns pontos ele me orientou em tudo que foi possível. Ele me orientou na questão da linha de combustível, na questão de como fazer as instalações. O fato é que com a evolução do projeto, o Todd acabou mudando o coletor de escape por conta da direção hidráulica, por conta de um possível futuro ar-condicionado que ele gostaria de instalar, e a gente acabou tendo que fazer algumas modificações. Com certeza, ou pelo menos imagino que sim, eu teria conseguido fazer a instalação do kit de uma forma completa, com suporte da SPA e tudo mais. Mas nada substitui a experiência que o Marco Liacho trouxe para o nosso projeto. Pela prática que ele já tem, pela habilidade ou pela familiaridade que ele tem com os diversos kits que existem no mercado, para ele foi muito fácil saber, por exemplo, que a gente precisaria ter instalado o coletor de admissão de escapamento antes de descer com o cabeçote, que teria sido muito mais fácil. E outros tantos pequenos detalhes que a gente teve a oportunidade de apresentar. O legal, o mais legal, é que a gente não contou somente com a experiência do Marco Liacho, a gente contou com a experiência do Alan na questão do carburador, a gente contou com a experiência do pessoal da Retforte na usinagem do cabeçote. Eles já colocaram ângulos de válvulas que eles estão acostumados a fazer esse tipo de serviço. E também o pessoal da Sunrace, que modificou, eles fizeram uma linha de combustível à altura do projeto que a gente pretendia e ficou extraordinariamente bonita, pena que ela fica escondida embaixo do carro. O fato de eu ter participado com o Liacho desse projeto não significa que por conta disso automaticamente eu tenha assimilado toda a experiência dele, muito pelo contrário, mas um pouco da experiência, os fundamentos ou a primeira instalação do primeiro kit foi muito mais fácil graças à experiência dele, graças às conversas que a gente teve e assim por diante. Mesma coisa na questão da carburação do Alan, o acionamento diferenciado para o segundo estágio que o Alan fez, mesma coisa a linha de combustível que o Luiz da Sunrace fez. Todas essas coisas, todas essas experiências a gente conseguiu consolidar aqui no projeto do Gol do Todd. E aí entra a segunda grande coisa que a gente aprendeu aqui. Ninguém sabe tudo a respeito de algum determinado assunto. Tá? E por que que eu digo isso? Porque o Liacho, quando ele viu a linha de combustível, ele que está bastante acostumado a mexer com turbo, ele achou o trabalho do pessoal da Sunrace fantástico. Quando ele viu a solução que o Alan deu pro segundo estágio, pro acionamento que o Alan tinha feito, ele também achou extraordinário e já inclusive encomendou, eu acho que um carburador igualzinho a esse para um outro projeto que ele tá fazendo. Ou seja, mais do que você conquistar a sua própria experiência, você tem que estar com a tua mente aberta para encontrar outras soluções, para falar: opa, eu estive fazendo até hoje dessa maneira, mas
o acionamento do Alan é melhor. Eu vou apostar no acionamento do Alan. A mesma coisa na questão da linha de combustível e tantos outros detalhes que a gente conseguiu de alguma forma juntar nesse projeto e apresentar para vocês que estão acompanhando todas as semanas aí que a gente tem apresentado os vídeos a respeito desse Gol. E o mais importante, sem gastar um centavo, sem depender de, vamos dizer, de algum profissional que possa estar tentando te vender alguma coisa casada ou alguma coisa assim. Eu me coloco na posição, eu estou fazendo um vídeo que eu gostaria de ter visto há uns 15, 20 anos atrás, tá? Porque eu lembro que alguns amigos meus embarcaram na questão do motor turbo, começaram a ter motores turbo, eu andei no carro deles, eu discuti, eu vi como tinha sido feito e tal, mas eu nunca tive um carro com um turbo. Então, sempre algumas dúvidas que a gente tem, algumas frustrações, inclusive, que eu vi os meus amigos terem com os motores, é o objetivo principal dessa série, mais do que realizar o sonho de coxinha racing do Todd, é compartilhar essa experiência para você que está assistindo a gente, poder falar, opa, eu quero um kit desse, eu quero montar uma configuração dessa, um kit básico e ter um carro para uso diário, ter um carro que vai manter uma média de combustível. E eu acho que o principal de um kit que o Liache chama de eficiente, um kit que não quebre, um kit que você possa andar milhares de quilômetros aí com o carro fazendo uma manutenção básica e sem ter nenhum problema. Bom, isso eu falo hoje, praticamente uma semana depois do kit estar instalado e do Todd ter andado pouco ainda. O fato é que o carro não é meu e eu não sei qual é o destino que o Todd vai dar para o carro. No momento que o Liache montou o kit, ele colocou a mínima pressão possível. A gente está hoje com 0,3 de pressão, ou seja, uma pressão baixíssima. No universo dos coxinhas racing, provavelmente um motivo de piada, tá? Mas no mundo real, 0,3 já pode fazer muita gente feliz, tá? Não estou dizendo que o Todd já está contente com isso, que o Todd, eu sei que ele vai querer subir essa pressão, mas com simples, com míseros 0,3 de pressão, você já consegue se divertir bastante, quase que você consegue já dizer que o conjunto aqui valeu mais do que a pena. Não vai ser o caso do Todd, como eu já comentei, ele está decidido a aumentar a pressão e é por isso que eu estou gravando esse vídeo agora. Antes que a gente leve lá na Reiko para o Liache fazer o acerto do carro, que aí provavelmente na hora do acerto a pressão já vai de 0,3 para 0,6. Eu acho que ficou claro desde o começo da série que a gente não está montando esse carro para ir para uma arrancada, para tirar a racha, para bater um recorde de velocidade, para explodir o dinamômetro da Reiko. Não é nada disso. A gente está montando um carro para o Todd ter uma reserva de potência quando ele quiser dar uma acelerada a mais. Uma coisa que muita gente questionou, apesar de ter sido o assunto dos primeiros vídeos, por que a gente vai turbinar um motor com o kit de pistão a álcool, com tanta compressão? E o motivo é muito simples, porque a gente quer ter o motor esperto e com a pronta resposta do AP em toda a fase aspirada que a gente tenha, mesmo que isso signifique a gente estar limitado na pressão que a gente vai usar, a pressão final que a gente vai usar no motor. Porque senão você acaba ficando com aquele motor a álcool, aquele motor que cheira a álcool a 1 km de distância, que mal para funcionando, que fica pá, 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 que fica embaralhando, sem ter comando, sem nada, simplesmente porque ele está sem compressão e ele está com um excesso tremendo no carburador para compensar uma pressão que ainda não está lá, mas que vai aparecer provavelmente depois de 3, depois de 4 mil RPM. Eu acho que não vamos dizer, por mais que isso seja hoje uma tendência, eu acho que não é prático para o uso real do carro no dia a dia, para você conseguir andar normalmente, ter uma boa média de consumo, ter uma boa retomada na fase aspirada. Então aqui basicamente o que a gente tem? A gente tem um AP 1.8 com comando 049G, um 2E, que já veio pré-configurado pelo Alan, considerando a aplicação que a gente vai fazer. E apesar de a gente ter ligado ele na semana passada, hoje mais do que ligar, a gente vai ter a oportunidade de dar uma volta. O ponto, ele está simplesmente com o cano saindo ali na metade logo atrás do câmbio.
Como eu já comentei também, o Todd ele costuma levar os familiares dele para a igreja uma vez por semana. E a avó, apesar de já não está ouvindo mais tão bem como quando ela tinha seus 20 anos de idade, ela percebeu que tinha alguma coisa estranha no carro. E o Todd acabou falando, não, foi o abafador que furou, alguma coisa assim, então ele vai acabar montando um conjunto de escapamento, e ele vai montar antes de ir para a Reiko, inclusive, para já fazer o acerto com o escape. Eu vi fotos de escape, mas não vi o escape pessoalmente. Se eu não me engano, o escape já está lá na Zanresse, que é o Luiz que vai fazer a montagem. Ou seja, essa é a última vez que a gente vai ver no vídeo ele direto no cano. Por isso que eu faço questão de gravar esse vídeo hoje. Eu queria passar agora uma experiência para quem nunca andou num carro turbo, ou para quem não sabe se o turbo é um kit desse, seria a escolha ideal, tá? Então, o que a gente tem aqui basicamente? Um Gol absolutamente normal, com a exceção do barulho de escape, que o Todd já se comprometeu com a família a resolver, tá? Mas aqui você tem toda a saúde de uma P1.8, ó, sem absolutamente nenhuma modificação. Aqui é um motor AP normal, você não tem falta de torque, falta de compressão, absolutamente nada. Se você quiser rodar assim o dia todo, você pode. Eu não sei se da onde a Bianca está, dá para mostrar um contagiros aqui. Aqui a gente tá com 800 RPM mais ou menos, tá? Não é um lugar legal para Bianca conseguir mostrar para vocês. E infelizmente aqui no chão, ó, o Todd ainda não instalou o painelzinho. Aqui a gente tem a pressão do turbo, que vai chegar até o 0,3 aqui. Eu acho que a gente não vai conseguir mostrar. Aqui a linha de combustível, tá? Em torno de 0,2. E aqui a gente tem a pressão do óleo, tá? De qualquer forma, o que eu já percebi numa volta prévia que eu dei, a pressão positiva da turbina, ela vai aparecer a partir de 3.800 RPM. Antes disso, ele é um Gol 1.8 com comando 049G absolutamente normal. Então, ó, aqui a gente tem um Gol normal. A partir de 3.800 RPM, a turbina vai entrar em ação e a gente percebe um aumento significativo na potência. Mais uma vez, a gente não está querendo competir com ninguém, a gente não está tentando bater recorde de velocidade nem nada. Simplesmente é um carro montado para o dono do carro. Não sei se na filmagem vai aparecer, mas dá para ouvir o famoso espirro. Tudo que o Todd queria era que o motor dele tivesse esse bendito espirro. Com o escapamento que ele vai montar, com abafador e tudo mais, provavelmente ele vai colocar a saída da wastegate no próprio escapamento, para ele ficar bem quietinho. Resumo, a gente tem aqui um carro normal,
literalmente uma sobrepotência a partir de 3.800 RPM, que claro, vai ser modificada no momento do acerto com o Marco Liache e vai ficar mais interessante ainda. Para mim, para o uso, vamos dizer que eu faço, não só do meu carro ou de qualquer carro que eu esteja usando, e essa configuração aqui já estaria suficiente para mim. Eu não sei se eu ia querer aumentar a pressão. Eu não posso falar que não, porque provavelmente se alguém me apavorasse, eu ia falar, ah, não, se dá para ir para 0,6, vamos para 0,6. Mas da forma que ele já está maravilhoso. O que eu acho que ficaria legal a gente compartilhar no vídeo, tá? Meu primeiro carro, como eu já comentei, foi um Opala. E um Opala 6 cilindros com um torque maravilhoso, extraordinário. E mal ele chegava a 5.000 RPM em quarta marcha. Chegava no limite ali a 5.000 RPM. E eu não me conformava com aquilo, porque amigos meus tinham AP que chegava a 6, tinha Fiat, chegava a 6. O que naquela ocasião era o meu sonho. Era o meu sonho que meu Opala girasse a 6.000 RPM, tá? Ou seja, eu não estava enxergando toda a vantagem dele, que era o torque brutal que ele tinha. Eu quero, só porque ele não chega a 6.000, eu quero que ele chegue a 6.000 RPM. E eu já vi cara indo para o caminho oposto. Ah, o meu carro é bom para girar, igual por exemplo o Uno da Bianca. Ele não tem potência nem em baixa, nem em alta, não adianta, tá? Mas é um motorzinho que funciona melhor em alta rotação. Ele respira bem, ele faz umas retomadinhas melhores ali. Mas é a mesma coisa você ficar buscando um torque, tá? Não, eu quero 30 kg de torque no motorzinho do Fiat 1.0, porque eu acho que ele deve ter. Não, você vai melhorar o torque, a gente vai fazer o possível. Mas eu acho que o principal, primeira coisa, é você identificar o que você quer. Se você quer priorizar o torque, se você quer priorizar a rotação, quer sentir, quer ter essa sensação única da turbina enchendo, você dando uma coladinha no banco, é isso que você quer? Provavelmente o caminho para você é um turbo, ou se não, é um aspirado com um belo comando, uma bela carburação. Não. Eu não faço questão de alta rotação, eu faço questão de torque. Aí provavelmente você tem que partir para um caminho diferente. Por exemplo, o Fuscatia. Fuscatia, apesar de eu estar com comando W100 e uma dupla Weber, ele chega a 5 e pouquinho de rotação, mas ele tem um torque brutal praticamente desde a marcha lenta. Então, em primeiro lugar e acima de tudo, é você saber o que você espera do carro. Ah, eu espero muito torque. Beleza. Então, talvez uma outra combinação. Ah, não, eu quero esticar a marcha, eu quero sentir uma colada no banco e eu quero ir trocando as marchas. Aí, com certeza, essa daqui é uma excelente opção para você, ó. A gente vê na subida mais brutal, que é onde vai dar para perceber melhor. A turbina não está mecanicamente ligada no motor, no virabrequim, no comando de válvulas, em lugar nenhum. Ele depende do quê? Exclusivamente da massa de ar que está passando por ele. Então, quem tem, vamos dizer, habilidade para dirigir um carro turbo, sabe o que precisa fazer para manter a turbina sempre cheia, para manter ela sempre com uma pressão positiva ali em cima do carburador. No caso aqui, como eu estava na subida ali, eu percebi que a turbina ela já estava atuando ali a partir de 3.500 RPM na hora que eu joguei terceira. Por quê? Porque a segunda eu tinha enchido bastante a turbina, não perdi tempo, não tirei o pé do acelerador praticamente e já joguei uma terceira. Então, com certeza é um brinquedo fantástico, dá
vamos dizer, uma reserva de potência muito interessante, muito desejável na questão do de repente de uma retomada, de você fazer uma ultrapassagem numa estrada, alguma coisa assim. E na configuração atual que a gente tem, eu acho que a gente tem o melhor dos dois mundos. A gente tem um motor esperto por causa da taxa de compressão alta que a gente está usando, fase aspirada dele está irretocável, e a gente tem na fase turbo, apesar de provavelmente precisar de algum acerto ainda, mesmo que fosse manter somente essa pressão, mas ele também já está bem maravilhoso. Um outro ponto que muita gente comentou, alguns comentaram, outros acharam estranho e outros abertamente criticaram. Onde já se viu instalar um kit turbo com carburador? Aqui, tá? Anos 80, não existia injeção. Boa parte dos anos 90. Hoje a gente está vivendo numa época, provavelmente de uns 10 anos para cá, que as coisas são muito fáceis, tá? Qualquer recurso, principalmente tecnológico, é muito fácil de você comprar, tá? O que a gente está fazendo aqui é, com um orçamento limitado, o orçamento do Todd, fazer a melhor combinação para que ele possa rodar com confiabilidade e sem quebras. É muito fácil a gente abrir a válvula ali embaixo, trocar a mola, colocar uma mola para dar 1 kg de pressão, tá? Esse eu acho que é o, vamos dizer, não dá para chamar de ponto negativo do turbo, mas é algo que, se você não tiver juízo, você vai explodir o teu motor. Se você não explodir o teu motor, você vai destruir a homocinética, vai destruir câmbio, vai destruir embreagem. Então, o que pode ser um brinquedo acessível, muito interessante, igual esse que a gente está vendo aqui, pode passar a ser uma dor de cabeça, onde você, um poço de dinheiro, onde você vai ficar jogando dinheiro. Ah, agora quebrou o câmbio, agora foi a embreagem, eu tenho que usar uma embreagem de coxinha racing, eu tenho que usar uma homocinética de titânio, eu tenho que fazer isso. Cada hora vai ser uma coisa que vai acontecendo. Se você entrar nessa, vamos dizer, nessa espiral de potência, que você não estiver satisfeito nunca com o resultado que você tiver, você tem que ter em mente o seguinte: você tem que estar preparado para quebras, e isso significa grana que você vai ter que continuar colocando. Então aí cabe a cada um que for executar um projeto falar: não, eu quero quebrar cada 15 dias, eu tenho dinheiro, no dinheiro para mim, eu tenho uma árvore lá em casa que dá dinheiro, não tem problema. Tá, mas se você fez igual o Todd, planejou isso daqui, é um sonho que você está tentando realizar há algum tempo, aqui a gente tem uma configuração que funciona muito bem. Não significa que não funcionaria com injeção. A injeção com certeza tem vantagens sobre o carburador, principalmente numa aplicação turbo, que são indiscutíveis. Mas a questão é que você está colocando uma variável de custo que no momento não é o que a gente está querendo fazer aqui nesse projeto. Um outro detalhe: o carburador não é uma invenção de Deus, é uma coisa que dá muita dor de cabeça e é muito difícil de mexer. Então, para mim particularmente, é um grande desafio a gente domesticar esse motor sobrealimentado e fazer o carburador atender. Com certeza, não com a mesma eficiência de uma injeção, a gente não está querendo colocar o carburador num patamar acima, muito pelo contrário, ele tem sérias limitações nessa aplicação. Mas com certeza a gente vai não somente aprender muito, como pegar muita experiência fazendo o acerto desse conjunto. Apesar de que, pelo jeito, o Alan já tem experiência de sobra aqui, o Liache, o pessoal da Zanrace, porque da forma que está, ele já está funcionando muito bem. Então eu quero agradecer a vocês por assistirem esse vídeo. Eu espero que, de alguma forma, para quem a experiência seja zero na questão de motores turbo, pelo menos essa volta simplória até que a gente deu possa, vamos dizer, possa definir se essa vai ser uma escolha para você ou não, tá? Que com certeza é muito divertido a gente acelerar. É diferente de você acelerar um carro que tem um torque desde baixa rotação. É legal você sentir o motor crescendo conforme a rotação vai subindo. É por isso que muita gente perde a cabeça com um brinquedo desse daqui e acaba, às vezes, investindo bastante. Aqui a gente quer investir o proporcional à diversão que a gente vai ter, mas o foco principal é que a gente não tenha quebras. Tá legal? Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado por verem os nossos vídeos. SPA, muito obrigado. Liache, valeu.
Alan e pessoal da Zan Racing, muito obrigado. Provavelmente eu acabando de gravar esse vídeo, o Todd já vai descer aqui rapidamente para levar ele para instalar o escapamento. E o próximo vídeo que a gente vai apresentar para vocês, muito provavelmente, é lá no quartel-general do Marco Liache, lá na Reiko, onde a gente vai colocar no dinamômetro, vamos ver o resultado que a gente conseguiu com essa configuração. E provavelmente ali o Liache já vai fazer o acerto, não somente da pressão e alguns ajustes no carburador e eventualmente no ponto. Mas isso daí provavelmente é para a semana que vem ou talvez um pouquinho mais adiante. Muito obrigado por ver os nossos vídeos e até lá!